Oi, tudo bem? Então vamos aqui, minha parceira amiga, né, amiga? Vamos cantar agora uma canção muito edificante. Vem, olha pra cá, vamos. Como o sol você vem iluminar minha estrada, meu mar. Naquela brisa, queria só viajar, fugir pra bem longe para ali ficar. Mas você me mostrou o caminho, algo tão real. Um lugar assim diferente, não há outro igual. Mas você me mostrou o caminho, algo tão real. Um lugar assim diferente, não há outro igual. Tchau.